Hoje, assim, meio sem querer querendo, a gente vai falar dele, do mexicano mais amado do Brasil. Todos atentos olhando pra TV? Porque lá vem o Chaves. De onde veio o Chaves? Me escapuliu. Pra onde ele foi? Vamos contar tudo. Isso. Qual que é o seu episódio inesquecível? O meu episódio preferido é... A gente perguntou isso pra vários fãs. Curiosidades super curiosas pra todos os curiosos. Não se lembra de que meu filho foi morar com a madrinha rica dele? Ah. Siga-me os bons. Chapolin Colorado também está aqui. Não contavam com minhas luzes? Vamos rever as entrevistas e visitas ao Brasil dos atores que eternizaram os personagens. E atenção! Eu vou revirar essa emissora para desvendar o mistério dos episódios perdidos. Vamos pelos bastidores do SBT agora. Isso! O festival SBT 30 anos começa agora! Comigo ninguém tem paciência. Todo mundo sabe que o Chaves mora numa vila, com a Chiquinha, com o seu Madruga, com o Kiko e outros personagens. Mas quem criou essa turma toda? Da onde veio a ideia? Se você ainda não conhece, a gente vai te contar tudo. Roberto Gomes Bolaños é um dos maiores talentos da televisão mexicana. Os personagens criados por ele viajaram por todo o mundo e ainda fazem um enorme sucesso. Há 40 anos no ar, Chaves e Chapolin continuam alegrando adultos e crianças. Depois de tentar ser lutador de boxe, jogador de futebol e engenheiro, Roberto Bolaños finalmente descobriu que sua grande paixão era escrever. No início, ele trabalhou como redator de peças publicitárias e filmes. Durante a produção de um longa-metragem, o diretor lhe deu o apelido de Pequeno Shakespeare, que depois se tornou Chespirito. Em pouco tempo, ele já estava escrevendo para uma das maiores rádios do México. Daí para a televisão, foi um pulo. Roberto começou criando esquetes para um programa de comédia chamado Cômicos e Canções. Foi nessa época que Bolaños começou a atuar. Em seguida, ele vai para outra emissora mexicana para trabalhar num programa de esquetes chamado Sábado de la Fortuna. Chespirito! O Dr. Chapatin e o professor Girafales nasceram no quadro Os Gênios da Mesa Quadrada. Não me custará muito trabalho empurrar o piano de cola? Mejor empújelo de frente. O sucesso foi tanto que os diretores da televisão deram um programa inteiro para Chespirito e seu grupo de atores. Vários esquetes faziam parte desse programa. És el Chapulín Colorado! O super-herói Chapulín Colorado surgiu em 1970. Não contavam com minha astúcia! El Chavo! E o Chaves veio um ano depois. Ai, Chavo! Por aí te sacaste la loteria. Por quê? Le pegaste el gordo. O Chaves é... um exemplo mesmo pro humor. Não existe essa coisa do novo ou do velho. Existe o engraçado ou não engraçado. Eles fazem com um primor e é um tipo de programa que sempre vai ter graça. Não vai ter época, ele é atemporal. O que estás comendo? Uma torta de jamão. Queres? Sim! Compra! Sou fã do Chaves desde sempre. Do Chaves, do Chapolin Colorado, e eu acho que é um humor que é para toda a família, dos 8 aos 800 anos, porque não é um humor apelativo, não é um humor que leva para o palavrão, para a sacanagem, é um humor que agrada todas as faixas etárias. Em 1973, Chespirito e sua turma mudaram para uma grande emissora mexicana e as esquetes do Chaves e do Chapolin se tornaram seriados. Tenía
tinha que ser el Chavo del Ocho, ¿eh? ¿Qué tratabas de hacer aquí? Nomás yo quería pescar el merengue. Rapidamente, os personagens viraram celebridades e extrapolaram as fronteiras do México. O Chavo del Ocho passou na telinha de praticamente toda a América Latina, em alguns países da Europa e até no Japão. Nandesuka, Karewa, Kuchibuin, Yamasaki. E tu, Chavo, vai aprender-la bem, hein? É difícil você explicar um fenômeno, né? Tem muitas variáveis que acabam chegando a essa conclusão, né? Além do texto ser muito bom, além dos personagens, né, da interpretação dos personagens ser muito boa, da dublagem, né, porque ele faz sucesso em cada país. Anda la voisinage qui a un cap de tripe. Cervenitz verchak. Niste računali na moju hitros. Antes eu me identificava muito com o Kiko por causa das bochechas, aí passou o tempo, eu acho que eu tô mais pro Sr. Barriga. Calma. Às vezes me pego assim, tô trocando de canal, tá passando Chaves, eu assisto um pedaço e dou risada de novo. E eu tenho um filho que também assiste, acha engraçado. Eu acho que o Chaves funciona e vai funcionar por muitos anos. Não acho que vai acabar assim, sabe? Um dia vão cansar do Chaves. Eu acho que vão reprisar muito ainda o Chaves aqui no SBT. A época de ouro dos seriados de Bolanhos foi em meados dos anos 70. Apesar disso, as histórias do garoto órfão e pobre e do super-herói atrapalhado continuam no ar em emissoras de 15 países. Dentre elas, a TV mais feliz do Brasil. Tchirindinha! Já vês como não sou tão tonto como dizia? Quando o assunto é Chaves, sempre tem alguém que lembra de alguma cena marcante. Eu pergunto, qual é a sua? Chaves! Lá vem Chaves, Chaves, Chaves. É uma historinha bem gostosa de se ver. Isso, isso, isso. Chaves é maravilhoso. Nós fizemos essa pergunta para os fãs. Alguns fanáticos, outros famosos, mas sempre fãs. E olha só o que saiu. O meu episódio preferido do Chaves é a saga do Julgamento do Chaves. Nesse episódio, o Chaves atropela o gato do Kiko com a bicicleta do Seu Madruga. E com isso, o professor Girafales propõe a eles fazer um julgamento igual nos programas do Pé de Mais Um. Eu ia de bicicleta quando de repente me distraí porque eu vi que na calçada estava uma dona bem bonita assim. Olha, Chaves, um momentinho. Tudo bem que os adultos se distraiam por uma dona bonita, mas um menino... Não, eu não me distraí pela dona bonita. Eu me distraí foi com um homem que estava paradão, feito bocó na rua, vendo a dona bonita. Então, eu atropelei o gato para desviar do homem que estava feito bocó na rua, vendo a dona bonita. Digo quem era esse homem? Não precisa. Não quer que eu conte quem... Declaro o Chaves inocente e encerro o caso. Olha, o Chaves... com certeza fez parte da infância da minha geração, né? E um episódio que eu lembro muito, assim, muito bem, assim, toda vez que eu lembro, eu morro de rir, é o episódio do Gato da Bruxa do 71, Satanás. Esse vale a pena ver. Agora não poderá escapar de mim. Papai! Quem está aí? Miau! É você, Satanás! Tem um episódio, não me lembro direito, dá uma olhada, que é, acho que é no Natal. E o Chaves é uma criança carente, é uma criança que não tem nem teto, mora no barril. E aí começa aquela uma música super triste. Eu chorava. Queria ter sido um pastor. Este era um sonho meu. Cantar quando aconteceu, quando ele nasceu, menino Deus. O meu episódio preferido do seriado Chaves
É quando a Chiquinha e o Chaves tinham que fazer um bolo no restaurante da Dona Florinda. Aí o Chaves colocava o ovo na mesa e o ovo rolava. Chiquinha! Eu! Os ovos andam? Bom, meu episódio preferido é o do Festival da Boa Vizinhança, porque esse episódio é um episódio clássico, o pessoal usa os bordões que acontecem nesses episódios, que são três, na verdade, tem o quarto, que é inédito no Brasil. E tem um poema nesse episódio que se chama O Cão Arrependido. Seria mais ou menos assim. Volta o cão arrependido, com suas orelhas tão fartas, com seu osso ruído e com o rabo entre as patas. Tem muita gente amiga que hoje tá na faixa dos 30, 30 e pouco, e Tchurin Tchurin Tchum Fly é tipo um hino, assim. Está desafinado. Tem que abaixar o tom. Não é a mão, é o tom. Cena do Chaves que eu mais gosto é uma cena que eles estão jogando água e começa a jogar uma água no outro. Isso eu acho o máximo. Sim, mas o Boboca pegou um balde cheio d'água e aí botou em subir. A vida, de um modo geral, é muito simples. Normalmente, quando você vê uma novela, você vê um mundo que não existe, que não é real. Aquele é o mundo real. Eu fui criado exatamente numa vila, num beco, mas eu fui criado na periferia, que era muito aquilo, né? Ele fez muito sucesso em muitos países, mas principalmente nos países de terceiro mundo, nos países da América Latina, onde as pessoas realmente são mais humildes, são mais simples e que acabam vencendo as adversidades, acabam vencendo as lutas do dia a dia, né? Com a simplicidade de um Chaves, né? É a simplicidade que torna aquilo tão imperecível, sabe? É uma coisa que fica lá durante muitos, muitos anos, várias gerações vão entender, vão compreender e continua funcionando. Deu pra perceber que o Chaves tem mesmo essa coisa fantástica que faz a gente esquecer de tudo e voltar a ser criança. E viva o Chaves! Você sabe qual foi o último episódio do Chaves com o elenco original completo? Vários mistérios e segredinhos rondam a vila e a vida dessa turma. Vamos ver. Eu sou famoso Chaves, todos dizem que minha roupa é remendada. E faço tremer as bases com as minhas peraltices preparadas. Há quase três décadas no ar, o seriado mais amado pelos brasileiros é repleto de curiosidades. Para começar, todo mundo sabe que certos atores faziam dois personagens da série. É o caso do protagonista Chaves. Ele também dava vida ao Chapolin. Você se lembra quando eles se encontravam na vila? Não contavam com minha astúcia? Tenho a impressão de que você parece com alguém que eu conheço. Você não vai acreditar, mas eu também já vi sua cara em outro lugar. Você já viu minha cara em outro lugar? Sim. Não pode ser, porque eu sempre tive a cara no mesmo lugar. Ah, conta pra sua mãe! Além dele, Dona Florinda também era Pops. Seu Barriga dava vida a Nhonho. Chiquinha também fazia Dona Neves. E o Seu Madruga? Não, ele era apenas o Seu Madruga. Você lembra quando a Chiquinha foi morar com as tias no interior? O reencontro foi emocionante. Sabe que desde que você foi embora, eu penso muito em você porque eu queria te dizer uma coisa, sabia? Ai, Chavinho. Pode dizer o que quiser, Chavinho. É que você foi embora me devendo dois cruzados. Na verdade, Maria Antonieta de la Neves estava grávida e saiu de licença nesse período. Foi uma desculpa bem bolada. Mais 45 xícaras de café e eu vou ter um papai novo. Com Carlos Villagrán, o Kiko, o problema foi um pouco maior.
que te importa? Depois de receber uma proposta de um programa solo na Venezuela, ele decidiu sair do programa. Foi nesse episódio, o clássico de Acapulco, o último encontro do elenco original. Depressa! Não se preocupe, Kiko. Eu vou te salvar agora mesmo. Chaves, traga lá minhas salva-vidas que eu estou te pedindo. Rápido! Kiko, não se preocupe. Não deve assustar assim a sua mãe. Eu já vou te salvar. Aguenta. Mas não é melhor que vocês dois fiquem de pé? Hã? De pé? A música de encerramento do episódio, a melancólica Boa Noite Vizinhança, foi composta por Bolanhos, em homenagem a Carlos Villagrán. Queremos despedirmos sem dizer adeus jamais. A senhora convidou a Chiquinho? E eu também. De volta à vila, qual foi a justificativa encontrada para explicar a ausência de Kiko? Com a palavra, Dona Florinda. Eu queria ir ver esse filme, nada melhor do que ir acompanhada das crianças. Uma dama não deve ir sozinha aos espetáculos públicos. De acordo. Mas por que não foi com seu filho? Não se lembra de que meu filho foi morar com a madrinha rica dele? Ah, é mesmo? Eu já não me lembrava. Assistindo tantos episódios, você já reparou que o Kiko nunca esteve no restaurante da própria mãe? Nem mesmo no dia da inauguração. Que coisa, não? Então, acabou de arrumar seu boteco? Restaurante! Agora, senhor Barriga, o senhor já tem um lugar para encher. Estou aqui, ó. E me chamo Jaiminho. Com seu Madruga também fora do elenco, o astuto Bolanhos criou Jaiminho Carteiro. Um cara que queria tudo mais fácil para ele. E sou o Tangaman da Piano. Dona Neves também veio nessa mesma leva de novos personagens. A velhinha soube deixar a sua marca. Viu, Chá? Por não ter te vacinado em tempo. Não é isso. É que eu sou de um lugar que se chama Tangamandápio. Essa cidade existe. Ela se chama Santiago Tangamandápio e fica localizada no noroeste do estado de Michoacán, no México. A aritmética é uma matéria de suma... Na escola do professor Girafales, existem muitos alunos que nunca sequer abriram a boca. Godinez foi a grande exceção. Você sabia que ele era interpretado pelo irmão do protagonista Bolanhos? Dona Florinda, vamos dançar. Esses dois protagonizaram tantas cenas românticas... Quando me dizes em segredo que me queres e teu olhar de amor repousa em quem te quis, eu sei que nada se compara neste mundo e que somente ao teu lado eu sou feliz. Somos cafonas, isso é conosco sim, e nunca com ninguém mais. A trilha de cada encontro deles era a mesma do filme E o Vento Levou, um clássico de Hollywood. Professor Girafales. Dona Florinda. Ai, que surpresa, senhor, por aqui. Vim lhe trazer esta pequena lembrança. Ai, são tão lindas. E tudo por culpa do tonto do Chaves. Fã que é fã, repara em cada detalhe. Cale-se e bota o saco de terra no lugar, se não quiser que eu... Se o inesperado acontece, seu Madruga capricha no improviso. E anda com esse saco de terra! Anda logo! Chave, montado na vassoura, você parece mais a bruxa de 71. Cada personagem tinha sua casa, certo? A bruxa sempre morou no 71. Aconteceu alguma coisa, Dona Clotilde? A mim por quê? Bom, não sei, mas eu não gostei nada da sua cara. Pois então empatamos. Já a Dona Florinda, nem sempre. Nesse episódio, o número da casa é o de 100, 14. Mas nesses outros, Florinda é a inquilina do 24. Dona Florinda também foi ao cinema.
Quando a turma da vila se hospeda na casa do seu Barriga, no especial de fim de ano, por que que o Nhonho tem uma beliche no quarto? Ele não era filho único? E isso é um quarto ou uma loja de brinquedos? É o meu quarto. Acontece que eu mantenho guardados todos os meus brinquedos desde que nasci. Todos os brinquedos? E eu pensei que você tivesse 8 anos, mas você deve ter uns 88. Nessa cena musical, repare que o seu Madruga não consegue acompanhar o elenco na descida da escada. Ele até dá risada. Não vale nem um centavo, mas agrada quem olhar. Chaves está no ar há mais de 40 anos no mundo. Curioso seria um programa como esse não fazer sucesso. Isso. Não contavam com minha astúcia? É claro que Chapolin Colorado não pode ficar fora desse programa. Ele pode ser fracote, meio desajeitado e até medroso, mas ele é o nosso super-herói com anteninhas de vinil. Não contavam com minha astúcia? Um herói sortudo ou um anti-herói muito atrapalhado? Sigam meus mãos! Cuidado! Cuidado! Seja lá como for, o fato é que Chapolin Colorado é um personagem e tanto. Aí vai, Chapolin. Oh. E agora? Quem poderá me defender? Eu! O Chapolin Colorado! Não contavam com a minha astúcia? Sempre que alguém está em apuros, ele aparece pra ajudar. E não importa se é no Velho Oeste... ou em Marte. Olha ele aí! Se é no Japão... Ah! Ou em um sucesso do cinema. I'm laughing at clouds, dark up above. Pra fazer o bem, Chapolin surge cheio de coragem. Especialmente na hora de enfrentar de frente os inimigos. Cinemar, me salve! Eu? É. Eu salvo. Ah, sim. Eu salvo. Inicialmente, Roberto Bolanho pensou em chamar o personagem de Chapolin Justiceiro. Mas, na hora de escolher o figurino, a cor que mais agradou foi o vermelho. E foi assim que o Justiceiro se tornou colorado. Não contavam com minha astúcia! Chapolin utiliza diversas armas para combater os malfeitores. As anteninhas de vinil detectam os inimigos e os pedidos de socorro. Silêncio, silêncio. Minhas anteninhas estão detectando a presença do inimigo. Vou fulminá-lo a golpes com minha marreta. Sigam meus mãos! A marreta biônica é poderosa o suficiente para derrubar qualquer ameaça. Sim. Foi sem querer. Sim. Eu sabia. Foi sem querer. Até mesmo as ameaças inofensivas. Não contavam com minha astúcia? Nossa, vai me dizer que eu matei o morto? Quem não se lembra da corneta paralisadora? Essa era o máximo. Com licença, eu tenho que ir à ópera. O senhor estava querendo companhia? Pera aí! Bom, acho que não voltarão a te incomodar. E tudo graças a você, Chapolin Colorado. E a buzina paralisadora? Bom, nem tudo no mundo é alegria, né? As pílulas de nanicolina são boas para investigações. Chapolin, cadê você? Aqui! Não contavam com minha astúcia. Mas essas não são as únicas armas que o nosso amigo colorado utiliza durante as aventuras. O pensamento lógico e o controle emocional são pontos fortes para arrancar risada. Pois eu também não acho que essas marcas tenham sido feitas por um ser humano, não. Ou por um lobo. Ou um coiote. E qual é a diferença? Bem, acho que está muito claro. Um coiote jamais se atreveria a abrir uma porta. E um lobo? Tampouco. Chapolin, é verdade que ele não uiva quando tem fome?
O coiote ou o lobo? O coiote. Não, um coiote nunca uiva quando tem fome. E o lobo? Tampouco. Seguido por uma legião de fãs, Chapolin Colorado é uma divertida caricatura de super-herói que se especializou em fazer o bem sem querer querendo. Calma, calma. Não preenchemos cânico. Todos os meus movimentos são friamente calculados. Suspeitei desde o princípio. Se aproveito minha nobreza, não contava com minha astúcia. Sigo meus mãos. O que foi? Você lembra quando o Kiko veio visitar o Brasil? E o seu Barriga? E aquela entrevista com Roberto Bolanhos? Daqui a pouco a gente vai ver tudo isso aqui no Festival SBT 30 anos. Festival SBT 30 anos. Oferecimento. Strepsils, especialista em dor de garganta. Festival SBT 30 anos está de volta. O sucesso do Chaves é tão grande por aqui que alguns atores fizeram questão de visitar os fãs brasileiros. Outras vezes, a gente foi até lá fazer reportagens exclusivas com o elenco. Vamos ver. Tá me matando. Está falando? E o Chaves? O sucesso dos seriados Chaves e Chapolin despertou a curiosidade do público sobre os atores da série. E o primeiro a fazer uma visita ao elenco foi o Gugu Liberato. Qual o seu nome verdadeiro? Florinda Mesa. Bom, já fora do personagem, Florinda Mesa. Dona Florinda. É Ruben Aguirre. Ruben Aguirre Fuentes. Professor Girafales. Meu nome verdadeiro é Michael Jackson. Mas agora eu troquei porque é um outro cara que anda dançando por aí. Tem então outro. Me chamo Edgar Vivar. Era bom demais para ser verdade. Eu era executivo aqui. Sim, eu era um senhor de gravata, e com secretária, e com telefone. Mas eu não sei, eu já não aguentava mais o escritório, não aguentava mais o telefone, nem a secretária. E me juntei ao Roberto e desde então está tudo muito bem. Você não vai com a minha cara? O ator Carlos Villagrán, que interpreta o Kiko, veio ao Brasil algumas vezes. Você não acha que você deixa a sua mãe bater muito no seu Madruga sem motivo? Sim, pero eu não vou falar com ela, né? É. Porque ela disse, vem Kiko, não diga coisa de Antônia. Então eu, Antônia. No programa Livre, foi desvendado o segredo das bochechas infladas. Conversar aqui com o filho da dona Florinda. Vamos conversar com ele. Kiko, venha pra cá. Kiko também foi no programa do Jô Soares. E como todo garoto de 8 anos, ele não demorou pra começar a brincar. Eu não preciso mais fazer isso então. Só faz de novo. Toca. Bota. Vai. O que é? Filho. Foi nessa entrevista que Kiko conheceu o Nelson, dublador do personagem aqui no Brasil. Nós vamos seguir essa conversa com o Kiko já dublado diretamente. Então vamos lá. Kiko, o que que você veio fazer no Brasil? Eu vim visitar meus amigos brasileiros, fazer shows e tentar arrumar uma namorada. A namorada tem que ser bonita? Não, se for linda, tá bom. Nunca aconteceu dessa sua bochecha furar? Ah, quando fura, eu ponho chiclete. Como é que você deixa o Chaves te chamar de bochecha de bulldog, velho? Ah, todos que me dizem isso são gentalha! Pronto, tá perfeito. Agora deixa eu te mostrar a sua voz no Brasil, que é o Nelson Machado Filho. Entra, Nelson!
Danado mesmo. Muito bem. Eu tenho muitas ganas de conhecer a ele. Eu também tinha muitas ganas de conhecer ele. Mas tem que falar como ele, não? Eu também tinha muitas vontade de conhecer você. Que eu só conhecia na televisão. Esse não foi o único encontro entre o ator e dublador. Edgar Vivar, mais conhecido como Disco Voador, quer dizer, Senhor Barriga, visitou o Falando Francamente e conheceu o saudoso Mário Vilhena. 3 anos muitas seguindo graças. As suas palavras. 3 anos. Que lindo. Vem com a gente, Mário. Eu que agradeço, Edgar. Eu fiquei emocionado agora, né? Eu também. Mira, meu coração está... Palpitante. Estás uma belezoca. Sônia Abrão também entrevistou a Chiquinha e abordou um tema bastante polêmico: os conflitos que dividiram o grupo. O programa del Chavo se deixou de fazer em 1992. Então, Maria Antonieta falou com Chespirito e lhe disse que ia buscar sua própria oportunidade para ela ser a estrela de um programa. Sempre lhe perguntei por que não quisiste que eu hiciera meu programa e me disse por que não. Recentemente, Kiko fez outra visita ao SBT. Dessa vez, Eliana levou o garoto para um passeio pela emissora. E não foi só no SBT que Kiko veio passear. Ele também foi ao Jogo de São Paulo, no estádio do Morumbi. E o programa do Ratinho estava lá. Ah, que beleza. Tá fazendo barulho? Microfone pra... Dá pra... Eu tô apresentando o programa, para de fazer barulho! Ratinho remontou a Vila do Chaves pra receber Carlos Villagrã e Edgar Vivar. Vamos sentar. A emoção tomou conta do palco do Ratinho. Com qual você se dava melhor? Qual era mais seu amigo? Ramon, que seria o seu Madruga. Madruga. Ele. Sim. Ele era. Era tão gracioso, detrás de câmaras como delante de la câmara. Era muito gracioso. Era meu vecino. Vivíamos perto, próximo. Quando ele estava já muito grave, porque murió de câncer, lo fui a ver al hospital. Então, estava ele muito. Muy con un montón de tubos y eso. Y me dice, ay, señor Barriga, ahora sí no le voy a pagar la renta. ¿Sí? Voy a dar para todo. Todo fã tem a maior curiosidade para saber dos seus ídolos. Então, vamos ver o que, que o Roberto Bolanhos tem para falar do seu mais famoso personagem. No final dos anos 80, Gugu foi até o México e conversou com o astro da série em uma entrevista para o Viva a Noite. Sinceramente, você é uma pessoa feliz? Sim. Sim, sou feliz. Muito feliz. Qual é a sua maior qualidade e o seu maior defeito? Eu creio que minha qualidade pode ser a paciência e honestidade. Pode soar mal, mas sou honesto 100%. E a paciência... Defeitos, eu tenho muitos, medo. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem para os seus fãs do Brasil. Bem, eu os convidaria a ser sempre jovens. Eu vou explicar. Eu creio que ser jovem não consiste em ter poucos anos ou muitos, mas sim ter projetos ideais. Pode haver jovens de 80 anos, se têm ideais e projetos, e pode haver velhinhos de 11 ou 12 anos. Existem jovens de 80 e tantos anos, e também velhos de apenas 26.
porque velhice não significa nada. E a juventude volta sempre outra vez. Então convidaria as pessoas a serem sempre jovens, sempre ter esse espírito de luta, ter esses projetos e buscar algo novo. E não é que o personagem foi dar um alô pro apresentador? Que prazer tê-lo aqui no nosso programa. Um abraço aos seus amigos, todos os fãs do Brasil. Todos são do Brasil? Todos? Todo mundo tá vendo a gente agora. Você é o Gugu? Sou eu, Gugu. Joga futebol? Não, não jogo. Então não é brasileiro? Mas essa não seria a única entrevista do Chaves para o Brasil. Viva noite! Como que apareceu a ideia de criar um Chaves? Viendo tantos niños, crianzas, que hay en toda América, lo mismo en Brasil que en México, que en Guatemala, en cualquier lugar, el niño que es pobre, pero es optimista y tiene el regalo grande, que es la vida. El niño que, a pesar de que no tiene juguetes, no tiene que comer a veces, pero sigue con vida y es optimista, y de esos tenemos en toda América. ¿Y ahora quién podrá me defender? ¡Yo! Él destaca cómo creó Chapolin, o nuestro polegar vermelho. La idea era esa precisamente, también a nivel latinoamericano, sin la fuerza de Batman, sin los poderes extraordinarios, pero con astucia, alguma solução aos problemas. Roberto revelou sua grande paixão, o futebol. É verdade que você gosta muito de esporte? Sim, todos, sobretudo futebol. Assim. Como se diz em português? Futebol. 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 Uhum. Futebol. Qual o jogador que você mais admira? Pelé. Pelé. Primeiro Pelé. Depois Nadie. E depois de Nadie, os que quiera. Tempos depois, não é que o intérprete do Chaves finalmente conseguiu falar com Pelé? Ele contou tudo para o SBT Repórter em 2001. Estava eu gravando um programa em México e me disseram: te hablan por teléfono desde Brasil. E eu disse: de Brasil? Quem me habla? Pelé! Brinqué de gusto, mi ídolo, uno de mis grandes ídolos. Él también reveló el secreto para el suceso. Alguien dijo, ya no recuerdo quién, que el éxito se compone con un 10% de inspiración y 90% de transpiración, de sudor, de trabajo. Hay que trabajar. Y si algún mérito tuvieron mis programas es que me sentaba yo frente a la máquina de escribir muchas horas. Y hasta que se me agotaba totalmente el tiempo, me sentía satisfecho. En 2007, Boleiros aparece en una reportaje especial do SBT Brasil, feita pelo repórter Sérgio Uti. Roberto Bolaños lembra. Soy escritor primero. Claro. Después fui actor, director y muchas cosas más. Mas para os brasileiros, ele sempre será. Do Brasil ele conhece pouco, só esteve aqui a caminho da Argentina. Foz do Iguaçu, precioso. Mas em Buenos Aires, acabou encontrando um grupo de brasileiros. Me pediram autógrafos e eu nunca me imaginei. Neste dia, o ator percebeu o quanto era querido no Brasil. Já está seco. Agora, chegou a vez do Ratinho. O Chaves está assim. O Chaves, ele está um pouco com a idade avançada, mas ele está com um intelecto normal. Está escrevendo novelas ainda. Ele escreve peças de teatro. Tudo bem, Roberto? Ele esteve frente a frente com Roberto Bolaños e Florinda Mesa em uma entrevista exclusiva para o seu programa. Na entrevista da casa dele, estava ele, estava a Dona Florinda, que por sinal está muito nova, muito bonita ainda, está a Dona Florinda. Eu não sei se ela fez umas pratiquinhas, ela está muito bonita e ela fala mais do que a boca. Ela se deixar, ela não deixa ele falar. Uma vez, um deles chegou, tinha como... Como 5 anos. Como 4 ou 5 anos. E lhe disse a minha hija, a sua mamá, mamá, ni te imaginas, el Chapulín Colorado es mi abuelo Robert. Era
La gran noticia para... Acababa de descubrir para que mi nieto, era su abuelo Robert el Chapulín Colorado. El Chapulín Colorado. ¿A que ni te imaginas, mamá? No te imaginas. Él no tenía idea de quanto o Brasil gosta dele. Não tem essa ideia. Depois nós fomos falando, mostramos, mas ele tinha assim uma ideia vaga do que o Brasil gosta dele. Mas ele não sabia tanto. Você tem ideia de quanto você é importante para o Brasil? Me han dicho muchas cosas bonitas acerca del Chavo. Del Chapulín, de todo. De todo, pero más del Chavo, luego del Chapulín y en general de todo. Yo lo agradezco porque han aplaudido lo más difícil, lo inteligente. Por regla general, el público aplaude fácilmente lo burdo y aquí aplauden lo inteligente. Todo día asisto Chaves y ya asistí a las historias umas 40 vezes, a mesma história idosa, a mesma risada. É um negócio impressionante. Fique ligado no programa do Ratinho, porque eu tenho certeza que você vai se emocionar. Eu creo que o Chavo añade algo mais. El amor. Tá pensando que eu esqueci? Depois do intervalo, a gente vai descobrir tudo sobre um dos maiores mistérios da TV. O Festival SBT 30 anos volta já! O Festival SBT 30 anos está de volta para desvendar um grande mistério. Será que os episódios perdidos do Chaves e Chapolin realmente existem? Eu fui investigar isso pessoalmente. Olha só o que aconteceu. Uma lenda urbana? Um mistério televisivo? Ou seria um complô mexicano? Fãs super fanáticos do Chaves e Chapolin gritam por uma explicação. Vitória, vitória! Mas afinal, o que são eles? Diz a lenda que seriam capítulos nunca exibidos no SBT. Ou que foram ao ar apenas uma vez. O que te importa? Hoje, vamos acabar com esse mistério misteriosamente misterioso. Sigam meus bons? Quem é que vai ajudar a gente? Olá, André! Tudo bem? André, você conhece o Chaves? Pô, não só conheço, como sou fã. Isso. E cadê as fitas perdidas do Chaves? Você conhece esse mistério? Você tá procurando? Eu tô. Nossa, finalmente! Vamos descobrir comigo? Vamos. Quem é que pode? O Rock, a gente tá na porta da sala do Rock. O Rock é jurássico, ele praticamente fundou o SBT. Nessa sala dele sai de tudo. Calcinha da vovó Mafalda. Nossa! E aí, Rock? Que é isso, Rock? Pô, eu devo vir amanhã ou depois da manhã? Ah, olha ele de Rambo. Tá certo? E para apresentar a final do concurso Rambo Brasileiro 88... O que é esse bando de quinquilharia que você tem aqui, Rock? Olha o quadro mais lindo que eu tenho na minha Como sala você tá também. Aqui? Mas eu não tô aí, Rock. Por essa razão. Olha isso, tu é até com Milan. Olha aí, olha essa foto do Rock. Essa aqui tá mais bonita, querido. Olha de aí. Baiana. Nossa, Rock, você já fez de tudo, bom. Não é que você é tão jurássico. Você tem culpa no cartório, você sabe onde estão as fitas. Olha, eu não quero falar nada, porque é segredo. Esta boquinha é um tubo, Ale. Aonde estão as fitas perdidas do Chaves? Saca aquele, conhece? Tem um travesti aí que chama Liminha. Procura ele. Tudo que ele vê, ele pega. Então me leva até ele. Vou gravar o consultório. Ô, Rock, seu cafofo é muito, muito cheio de tudo, tá? Cadê Liminha? Vamos pelos bastidores do SBT agora. Deve estar dormindo. É um probleminha aí que acontece aí, faz favor. É você. Tá entregue agora, se vire com ele aí. O que que tá? Oi, primeiro, patrão. Tudo bem, patrão? Tudo bem, eu não tenho microfone, então eu tenho papel, eles me deram papel. Liminha, a gente tem uma coisa aqui pra desvendar. Não. Cadê as fitas perdidas do Chaves? Sem querer sabendo. Eu desconfio pelos anos que eu estou aqui no SBT, Vila Guilherme, enchente, água, sapo, barriga, magrão,
Magrão é o cara. Ele sabe tudo e ele é boca mole, ele fala. Vamos. Vai lá, tá fechado. Gostei, eu tô ficando. Eu tô que tô ligadinho com você. Você sabe que tem um mistério das fitas perdidas do Chaves? Não. Já ouvi falar. Os episódios perdidos não são. É alguém que tinha visão de futuro e falou, cara, eu preciso criar uma lenda. Alguns desses episódios perdidos eu tenho, eu consegui comprar. Pode ser a vovó Mafalda. Eu acho que as fitas perderam a qualidade. Fez um plano secreto. O Serginho Malandro. Deve ter sido alguma pessoa dessa aí que fez algum truque maligno. A gente vai atrás do Magrão e vamos ver se o Magrão vai saber. É domingo legal aqui, né? Cadê o Magrão? Oi, Magrão! Como vai, querida? Tudo vai, bom? Magrão! Você conhece o mistério das fitas perdidas do Chaves? Eu conheço. Eu sei onde está. Posso revelar? Não acredito. A verdade será revelada. A verdade será revelada. Uma cópia quase que original com Ivo. Com Ivo? Ivo Morgante. Boa noite, são 6 horas e 36 minutos. Ivo Holanda. Será que é verdade essa história? O Ivo Holanda tem uma fita com ele. Bom, vamos procurar o Ivo Holanda. O que você faz aqui na SBT? O que eu faço? Além de apanhar. Pera, rapaz! Ei, cara! Ai! Peraí! Ai! Peraí! Conta pra todo mundo! Eu faço o telespectador ri. Arruma o pneu você aí, ó. Não, senhor! Não, eu vou ver o Chaves. O que você tá pensando? Tá cara boa, né, Ivo Holanda, gente? Ele sacaneia todo mundo, ele tá uma cara muito boa. Já viu falar nesse nome? Olha, eu não conheci ele assim, espertinho, que emoção. Vai, tá uma cara boa mesmo. Tá procurando o quê? Os episódios perdidos do Chaves. Eu procurei aqui, me falaram que tava aqui. Não encontrei. Você já ouviu falar na Praça Nossa? Eu já ouvi falar na Praça Nossa. Carlos Alberto de Nobre. Você acha que ele sabe? Não espalha. Ele vai te falar onde tá. Tá bom, ó, que eu já revirei tudo aqui e não achei, tá? Não achou. Obrigada, viu, Ivo? Obrigado pelo elogio. Valeu. Que você deu pra mim. Agora a gente tá indo atrás do Carlos Alberto. Vamos ver se ele sabe. Olha esse carro do Batman. De quem será esse carro? É do Carlos Alberto mesmo? Cadê o Carlos Alberto? Alguém sabe cadê ele? Vai lá no camarim dele. Tô sentindo que o Carlos Alberto vai me dar uma luz. Aonde estão essas coisas? Olá, Carlos Alberto! Tem uma dúvida e um mistério que a gente quer descobrir. Existem alguns episódios que nunca foram exibidos pela SBT, que são os episódios perdidos, o Chaves. Cadê? Você sabe onde está? Isso aí é pegadinha, isso deve ser alguma brincadeira. É sério? Aonde você acha que pode estar? Ué, aqui é uma missão organizada, só pode estar no arquivo. Gente, no arquivo? Como claro. Que a gente pensou nisso antes? Produção, como que a gente não pensou nisso antes no arquivo? Ah, arquivo de fitas. A gente encontrou o arquivo de fitas. Todas as nossas fitas nos trouxeram aqui. Esse é o arquivo de fitas. 30 anos de imagens e sons. A história do SBT gravada e preservada. Prateleiras e mais prateleiras cheias de fitas. Tudo catalogado, etiquetado e arquivado. Quase impossível perder alguma coisa. Ou será que realmente houve uma falha e alguns episódios se perderam para sempre? Nós encontramos uma pessoa que vai desvendar esse grande mistério. Os episódios perdidos do Chaves realmente existem? Existem sim, amiguinha. E como que você sabe? Eu e meus amiguinhos assistimos todos. E como que o SBT nunca reprisou? Ah, amiguinha, problemas técnicos, histórias semelhantes. Mas que peninha. Você sabe onde eles estão? Eu sei, amiguinha, eles estão num cofre. Aonde? No final do corredor. Como que eu faço pra abrir esse cofre? Existe uma senha, e a senha é 236-0873.
cofre existe mesmo. Gente, é 2360873 o telefone do Bozo. Olha isso, meu, aquele Bozo louco, sabia? Nossa, olha isso, gente. As fitas proibidas do Chaves. Nós recebemos, à época, cerca de 280 episódios do Chaves. 40% desses 280 eram chamados episódios semelhantes, que tinham a mesma história e apenas alguns objetos ou personagens eram alterados. As histórias eram basicamente as mesmas. E nós optamos em exibir apenas os 150 episódios que nós temos hoje. Temos alguns episódios com problemas técnicos, sem condições de serem exibidos, com riscos, com batimentos de vídeo. E por esse motivo nós temos os 150 episódios que nós fazemos uso diariamente na programação do SBT. A qualidade dos episódios não tá tão boa assim, mas dá pra ver um pouquinho. Então é assim, né? O quê? Pronto, pronto. Escuta aqui, Marujo, não está ouvindo? O que foi? Eu disse, acorda! Ah, tá no poço. É, engraçadinho, não é? Escute aqui, marinheiro de água doce. Não sabe que essas cadeiras são exclusivamente para os passageiros, para as pessoas que pagam a passagem neste barco? Essas cadeiras são... Digo, essas cadeiras são exclusivamente para os... Digo, mas o que você tem, jovem? Eu estou enjoado. Enjoado? Enjoado? Um marinheiro enjoado? É, mas eu não enjoo sempre, não. Ah, ainda bem. Só quando eu estou andando de barco. Muito bonito. Vamos, Kiko. Não se junte com essa gentalha. Sim, mamãe. Gentalha, gentalhão. Kiko. Me desculpe, senhor Barriga. Gentalha, gentalha. Mas também sem comida. Poxa, será que você só sabe pensar em comida? Não é verdade, não. Eu também penso no lanche, na sobremesa. E depois, no que mais você quer que eu vou pensar? No misterioso caso dos pratos que apareceram dentro do barril. Quem os terá trazido? Pois eu insisto. Que o mistério dos pratos que desaparecem é obra dos espíritos sombeteiros. Acho que isso encerra o assunto. Finalmente encontramos episódios perdidos. E é para todos os fãs e admiradores que eu dedico o programa de hoje. Semana que vem eu volto com mais Festival SBT 30 anos. Vamos curtir juntos a trajetória de dois grandes apresentadores do SBT, Celso Portioli e Ratinho. Até o próximo sábado. Eu vou pegar aqui esse mal acabado. Eu vou aqui você, tá? Cambado e chifrudo. Tô pensando o quê? Fendendo, não, é? Vem me ofender, não? Vem me ofender, não, hein, cara? Tá pensando o quê? Hein? O que você tá pensando? O senhor não se mete, que não é com o senhor. Fica no senhor, hein? Para aí, rapaz. Não vem me ofender, não. Você pode ofender minha esposa, eu não. Você tem vergonha? Eu quero receber minha comida. Meu senhor, se o senhor mexer o saco mais uma vez, o senhor vai ver, meu senhor. Fica na do senhor aí. O senhor cala a boca.